merendadinha no cuscuz. E aqui tá o cuscuzinho, ó. Cuscuzinho aqui, ó. Comida predileta. Cuscuzinho com ovo. Cuscuz com ovo. Mortandela e salsicha. Horas aqui, ó, 6 horas. Vem aquele famoso cuscuz com ovo, merenda reforçada aí. Não tá sendo nem jantar depois que comer cuscuz desse. E ainda tem gente que diz que não gosta do cuscuz. Que é o meu. Aqui é o cafezinho aqui, ó. Isso aí, galera, tá saboreando o cuscuzinho aí. Vamos comer cuscuz, vai ficar forte. Cuscuz com ovo. Hoje eu tô comendo ele assim, né? Até mais, tem dia que eu como ele. Botei ele dentro da margarina, do leite. E daí fica inchado, fica parecendo aquele pão. Uma comida que o cara dá, parece que tá comendo uns 3 sacos de cuscuz, de tanto inchado que o bicho fica. A mãe, galera, olha, cuscuzinho com ovo aí, ó. Nós que é pop tem que ver isso aqui mesmo, né? Numa crise dessa. Tem cuscuz pra 10 pessoas aqui, né? Sempre acompanhado do famoso café, né? Que minha mãe aí, ó. Comendo. Cheia de tatuagem, parecendo uma favelada. Olha. Ixi, mano. E parece eu que só tem. Só tem uma tatuagem só. Enchendo tatuagem. Se o cabo assim tá lá com cuscuz, né? O cabo não volta mais não. Chefe forte. Antigamente a gente comia cuscuz era com farinha. Farinha com café. Farinha com café. E na vez nem tinha isso. Então passando aqui só pra agradecer a Deus. E embora comer com vocês. Alô! Se inscreva aí no canal. Pra tá fortalecendo o canal aí do Jura com Isaquiel.